O Keno, Odmar, é um jogador que foi muito criticado, né, por não estar rendendo. Foi um investimento alto que o Atlético fez e não vinha rendendo. Mas já são dois jogos com o hat-trick dele, 3 gols em 2 jogos. Nunca no Atlético tinha acontecido isso no Campeonato Brasileiro. O Keno acordou? Esse é o Keno que vai ficar até o final da competição? Tomara, né? A gente está torcendo por isso, mas eu acho que é um todo, né? Eu te confesso que muitas vezes eu me assustei com essa equipe do Sampaoli, né? Até nas escalações dele, a gente não entendia muito taticamente o que ele pretendia. A gente passou a entender o time do Atlético, que hoje é um time maravilhoso de se ver jogar. Eu não vejo hoje no Brasil uma outra equipe que te dê tanto prazer em ver jogando, e ver, para quem gosta, né, de tática, da forma de jogar e tal, é uma equipe que joga tão bem com aquilo que a gente chama sem a bola no pé, né? Que foi o caso do Guga ontem. A forma como o Sampaoli mostra a sua marcação, né? Como ela chega junto dos adversários. Então, o Keno é, na verdade, só um exemplo desse time que está crescendo. Ainda tem muito a crescer, muito a acrescentar ao futebol brasileiro. E a forma como o Atlético atua hoje, eu acho que o credencia cada vez mais nessa liderança. Ô Edu, o Atlético, no começo, se falou muito sobre as variações do Sampaoli, né? Cada hora usar um jogador, mas parece que ele já definiu, pelo menos aquele time base dele já está definido. Agora tem mais variações táticas. Você entende isso? Que o torcedor começou já a entender agora que a variação dele é mais tática do que de jogador mesmo? Bom, André, eu entendo como um pouco de cada. A variação tática do Sampaoli, para quem conhece o trabalho do treinador, né, historicamente, com seleções, com outros clubes, não foi nenhum tipo de surpresa. A gente, aos poucos, ia tentando entender o que ele queria tirar de cada um dos atletas, mas eu acho que essa variação de peças, ela segue, ela vai seguir. Claro que o Sampaoli, ele acaba optando mais vezes por um ou outro jogador. A gente pode considerar alguns titulares, né? O Everson é o titular, o Alonso, o próprio Hever sempre está disponível, acaba sendo titular. Acho que o Jair, nos últimos jogos, em relação ao Alan, tem tido a preferência do Sampaoli, porque com o retorno do Natan, eu acho difícil o Sampaoli começar um jogo com os dois. Vai depender muito do que o adversário vai propor ao Atlético. Entendo o Jair ou o Alan, com o Alan Franco e Natan à frente. E no ataque, o Keno, né? Cada vez mais vai se consolidando como um dos jogadores de confiança do Sampaoli, assim como o Guilherme Arana na lateral esquerda. O resto vai haver sempre o rodízio. O Sampaoli é um treinador que exige muita intensidade dos seus times, né? Algo que a gente não tem tanto costume aqui no futebol brasileiro. E o fato do Atlético ter um elenco qualificado e o treinador atualmente está podendo fazer 5 alterações, né, faz com que o Sampaoli nade de braçada. Ontem o time fez um primeiro tempo muito bom com o Grêmio, sofreu apenas ali nos acréscimos, até por ter tirado um pouco o pé. E assim que o Sampaoli percebeu que essa intensidade estava caindo, ele começa a mexer no time, faz suas alterações. O Renato coloca um jogador de velocidade de um lado, ele tira o Natan e coloca o Alan para fechar aquele lado e corrige de novo o Atlético taticamente. Então são muitas as alternativas do Sampaoli e nada é por acaso. O Sampaoli não inventa, não dá para colocar aquela pecha de professor Pardal no Sampaoli a cada escalação, simplesmente pelo fato dele trabalhar todas as suas escalações e todas as suas opções em cada jogo. Então, para quem já conhecia o trabalho do Sampaoli, nada nos surpreende.